Quando ela ganhou, acho que todo mundo aqui da cidade tá chorou. Chorou, o coração de todo mundo chorou. Não teve uma pessoa que não chorou da cidade de Deus. E essa iniciativa dela, Silva, de caminhada de dela? É. Porque muitos saem daqui e abandonam. Abandonam. Abriu, amigão, abriu, amigão, abriu, amigão. Aí, obrigado. Eu, como professor, fico muito feliz em poder ter uma referência dentro da própria comunidade. É uma coisa que fala assim, ah, meu ídolo é o Messi, é o Cristiano Ronaldo. Os caras estão extremamente distantes. Você está aqui. O meu professor Geraldo Fernandes, ele sempre falou que eu vim de uma comunidade com a gente tem que batalhar para ter nossas coisas, porque não é fácil. Eu tinha uma agressividade diferente, eu tinha coordenação, eu tinha subir em árvore para pegar pipa, para ficar jogando bola descalço na rua, então ele queria canalizar todas essas coisas que eu tinha da comunidade para o esporte. Cidade de Deus precisa ser reconhecida, não pela violência, pela droga, mas sim pelos talentos, pela bênção de Deus neste lugar. Cidade de Deus é de Deus e nós estamos aí com a Rafaela Silva. Tem sido muito bom.